Uma glória eterna. Vambora, Flusão! Olha o Inter, chute vem colocado na direita. Todo mundo participando. Vem bola aqui, ó. Keno. Passa a primeira, passa a segunda, sobe pela esquerda, entrou na grande área, pode bater cruzado no cantinho. Espalma o Rocher! Coloca pra escanteio, uma bola que tinha endereço, o cantinho tá esquerdo. Tiro de meta? Ah não, bandeira tava deu. Tava escrito lá, hein? Com o Renê. Passa a primeira, a segunda, mandou na área pro Ener Valencia aqui pelo lado direito, bateu cruzado, Fábio! Espalmou! Um chutaço do Ener Valencia procurando o lado direito. Maravilha, olha a roubada boa de John Arias, vem ele pelo lado direito, passa a primeira, passa a segunda, tocou pro meio, John Kennedy girou pro Keno, olha o gol, olha o gol, olha o gol! Gol! É no Keno! German Keno, matador! O homem gol! O cara que fede muito a gol, cara! Absurdo, preciso, fatal, cai o primeiro zero do Maracanã, com um cara que tem 34 gols na temporada, é o décimo dele na Libertadores, faz o double L, 1 pro Fluminense, 0 pro Inter. Pode comemorar, torcida tricolor. Maracanã vai abaixo, Anderson. Todo mundo fazendo L, pulando, vibrando, porque caiu o primeiro zero. Uma jogada ali de John Arias, né? Foi ali puxando na velocidade pela direita. Quando botou essa bola na área, encontrou quem? Encontrou o nosso homem gol, que não perde, não adianta. Cheira a gol e botou pro fundo da rede. Sim, a ligação, o Flu aperta na marcação, Nino. Chegou a bola enfiada pro Ener Valencia, impedido, hein? Tá muito à frente. Vai ele entrando na grande área, vai passar pelo Fábio pra chutar pro gol, bateu! Fez o gol impedido, cara. Enfiada aqui pro lado esquerdo, vai o Keno. Pode encarar a marcação, vai aproximando da grande área, tocou mais pro meio. Fez um, dois, recebeu. Olha, defendeu o Rocher, o impossível. Ele esticou a perna e evitou o segundo do Flusão. Era gol certo do Keno. Vai saindo em escanteio, Claudinha. Anderson, eu não sei se eu chego viva até o final do primeiro tempo, hein? Eu tô contigo, cara. O Keno encontrou o Keno pela esquerda que partiu, limpou. Quando ele chutou ali, né, o Rocher conseguindo deixar uma perna pra atrapalhar. Viu complicado ali, rapaz, Ener Valencia vem na velocidade, ele contra o Nino, hein? Só ele, jogou pro meio, Nino tem que se jogar nessa bola, o chute vem, Fábio! O Fábio aparece em todas na hora da definição ali do Alan Patrick. Vem tentando um contragolpe, enfiada de bola na esquerda, o Fábio saiu, defendeu mais uma, o gigante tem nome! Fábio foi forte ali em cima do Wanderson pra travar. Vem cruzamento na área, toque de cabeça, aí o gol. Impedido, impedido. Levantou bandeira aqui, impedimento no Internacional. Na tentativa do Mário. Mário mandou de cabeça e o bandeira subiu. Vamos lá então, vai terminar. Olha, checou no VAR. Ih, deu gol. Temos 8 minutos. Olha só, passou direto. Foi pra fora a hora do chute. O Fábio que desviou mais uma pra escanteio. Bola espirrou, sobra lá na direita. Mário, na linha de fundo, cruzou, levantou, toque de cabeça, mais um gol. O negócio deu mal. Bateu na mão do mercado. Isso, o gol já tinha levantado, a torcida voltou a cantar, agora o coro come. Agora sim. Agora é hora, hein, Flusão? Vai na cobrança do lateral, toca mais à frente. Aí sim, Alexander, lateral da grande área. Rabiscou, entrou na área, bateu cruzado, mas faltou a curva, Alexander. Ela passou. Cruza pro canto, menino. Pequena área e saiu lá na outra linha lateral. Que disposição que ele teve. Encontrou a jogada no meio, vai sobrar limpa. Olha a chance do chute do Internacional. Ele contra o Marlon. Jogou pra trás, Wanderson bateu, encaixa o Fábio por ali. John Arias passou por trás do René, ainda ele, lateral da grande área, conseguiu o cruzamento, saiu o goleiro Rocher de soco em cima do Cano. O Cano ficou no chão, Marcelo bateu, cruzado pra fora. O Cano tá lá desabado na pequena área, hein? O Cano tá desabado ali na área, né? Na hora ali do primeiro lance ali que essa bola chega ali. Quando o Rocher sai, ele atinge ali o Cano.
Partiu João Arias, levantou, Nino de cabeça, oh, gol! Olha o Cano! Olha o Cano! Gol! É do Fluminense! Double L neles! Double L neles! German Cano! Depois da bola do Nino! Ele aparece para desviar pro caminho que só ele sabe! É golífero! O cara que mais se alimenta de gols do planeta, German Cano, para deixar tudo igual! 2 pro Fluminense! O artilheiro do mundo! German Cano, 2 pro Internacional!